terminando, chegando ao fim, com um belo coquetel do CEPROGS, o Sindicato das Empresas de Informática do Rio Grande do Sul, de TI, presidido, sindicato, pelo Edgar Serrano. Esse evento, 3 dias aqui na Fiergs, congregando profissionais desse setor que tu conheces como ninguém. Um setor fundamental na nossa vida hoje. Bom te encontrar, Serra. Igualmente, Casa Grande, muito bom o evento. De fato, a gente se surpreendeu com o crescimento da feira, dos seminários que tiveram, a presença de bastantes expositores gaúchos e nacionais, presença de vários países com stands onde eles trouxeram empresas, aí, empresas do México, Bulgária, enfim, Alemanha, mostrando então que de fato o mercado do Brasil é um mercado grande e está atraindo interesse de muitas empresas. Se num primeiro momento nós temos mais competidores entrando no Brasil, temos que ver esse lado positivo, ou seja, nosso país está crescendo e está consumindo. E aí faz com que a gente se preocupe então em desenvolver os gargalos que a gente precisa eliminar para que a gente possa de fato fazer com que a empresa nacional também cresça. E que não são poucos. E que não, exatamente, não são poucos. Temos aí hoje a questão da mão de obra, temos a questão da cadeia produtiva, né, e os encargos sociais que a gente precisa ver isso aí. Mas de qualquer forma, essa feira mostrou a vontade que tem do Brasil de crescer, a participação das empresas nacionais, estando aqui dentro, vindo, investindo. O CEPROGS trabalhou durante um ano promovendo, nas 6 edições que teve durante o ano da nossa revista, a gente fez propaganda. Vocês chamavam para o evento, né? Chamávamos para o evento, trouxemos os organizadores da feira para que divulgassem os associados, criamos um estande com 40 metros quadrados disponível a todos os associados para que eles pudessem participar, fazer reuniões de negócio, enfim, conhecer a feira. E a gente sabe que a feira já se confirmou por pelo menos mais 9 anos no Brasil, e isso é muito importante. E hoje ficou confirmada que dia 24 estaremos indo então a Brasília para conversar com o ministro Mercadante em função desses ajustes que precisam ser feitos nesses gargalos do nosso país. E a gente está bastante otimista que o pessoal verificando que de fato é uma coisa que precisa acontecer agora. E essa feira vem mostrar que as empresas brasileiras podem muito mais e que se o governo der alguma mexida e tornar as empresas brasileiras em igualdade de condições com as estrangeiras, porque hoje a nossa legislação prejudica as empresas nacionais. Nem sequer vantagens em relação às estrangeiras, queremos só trabalhar de igualdade com as estrangeiras, a gente pode ter a indústria nacional ainda mais forte, que é interessante para qualquer país. Sem dúvida. No caso, vamos lá, em N setores da atividade econômica brasileira, a gente fala muito do câmbio. O câmbio é um dos problemas que temos. Se a gente pegar os países dos BRICS aí, fora Brasil, Rússia, Índia e China, nós temos o dobro de carga tributária, né, do que a média dos outros 3, quer dizer, nos tira competitividade, só esse outro aspecto. Exatamente. Mas agora verifica o seguinte, hoje o que nós temos é contrabando de emprego. Mas como contrabando de emprego? O que que acontece? Como o nosso serviço é digital, as multinacionais estão se instalando no país e elas fazem a análise de sistemas, ou seja, a entrevista com o seu cliente. E o desenvolvimento elas mandam para o país de origem. Na velocidade de um e-mail, numa fração de segundos, eles desenvolvem lá e voltam. Ou seja, hoje com essa legislação que nós temos, sem poder ter uma cadeia produtiva virtuosa, os empregos são gerados em outros países como Índia, China, enfim, e o nosso jovem continua ainda nas vilas, sem um bom emprego. Então a nossa riqueza nacional, a nossa indústria nacional está contratando as multinacionais que estão jogando os empregos lá para fora. Isso ninguém percebe, que é na velocidade do e-mail. Mas claro, nós que somos do setor de tecnologia, que estamos enxergando, temos o compromisso de levar isso adiante. Isso está acontecendo pela eletrônica, claro, pelas questões digitais, e isso que eu vejo que é grave. Então daqui a pouco nós temos aí os jovens que não têm emprego na tecnologia da informação, tem muito subemprego, e aí o Brasil segue crescendo, mas gerando empregos fora do nosso país. E esse é um dos principais, digamos, problemas que não estão aparecendo, e a gente precisa estar mostrando. Conversamos com o governador Tarso Genro, ele aí se interessou pelo assunto, levou adiante então para o governo federal, e a gente entende que agora, quando o senhor Mercadante nos chama, a gente entende que é um dos assuntos que a gente vai poder abordar e quem sabe resolver alguns ajustes.
é fazer com que as empresas nacionais tenham aquilo que nos outros países já têm, a cadeia produtiva, onde as multinacionais vão poder contratar empresas brasileiras para compor a sua cadeia de negócio. Hoje não pode, o que é que eles fazem? Não posso terceirizar. Então, já que eu não posso subcontratar outras empresas no Brasil, eu mando fazer lá fora na minha matriz. Isso é um absurdo, mas enfim, era uma coisa que aconteceu pela era digital, não existia isso. Um abraço, Serrano, parabéns pelo trabalho no CEPRORIX. Muito obrigado, Diego. Um abraço. Bem, eu continuo aqui na BITS, a Brazilian IT South America, que é a primeira edição, um espetacular evento que acontece na FIERX, 3 dias, setor de informática, um setor fundamental para as nossas vidas, cada vez mais. Aqui comigo, o meu amigo Donald Reis, com quem eu tenho conversado bastante, o CEPRORIX muito preocupado, não é? Com as mudanças, né? Com desatar os nós, diminuir os gargalos que nós temos, para dar uma verdadeira competitividade a esse setor. Hoje nós somos craques no que fazemos, mas nós estamos trabalhando com menos competitividade do que os nossos competidores. Eu estou aqui no coquetel, continuo aqui no coquetel do CEPRORIX. Bom te encontrar, dona. Tudo bem, Diego? Como é que está? Bom te ver. Foi bonito o evento, né? Foi muito profissional, foi muito qualificado. Nós não tivemos um evento com um volume muito grande de pessoas, de visitantes, de pessoas de fora, inclusive. Mas nós tivemos um nível de qualificação que chamou a atenção e satisfez. Acho que demos um belo passo e até gostaria de ressaltar o trabalho especial de um executivo chamado Maurício, que é da FIERGS, que ele foi assim, ele se empenhou o máximo para que quem veio e para quem expôs tivesse o resultado necessário desse primeiro encontro do BITS aqui em Porto Alegre. E me parece que as pessoas estão sentindo isso, né? Eu conversei com alguns empresários, quando eu estava chegando, eles estavam saindo, eles, olha, para a primeira edição foi excelente, agora é fazer as pessoas saberem cada vez mais fora daqui que existe, porque elas virão para cá. Está todo mundo muito contente. Todas as pessoas, todos os profissionais que vieram visitar os estandes, visitar estandes das empresas, elas sabiam o que elas queriam, elas tinham uma curiosidade precisa, elas tinham interesse, elas deixaram seus contatos, elas seguramente farão contato novamente. A semente está plantada. A gente precisa manter esse evento em Porto Alegre, porque seguramente se esse evento continuar na balada que já foi essa primeira edição, nós vamos ter um belo evento de tecnologia de informação em Porto Alegre. Donald, o Rio Grande do Sul é um polo, né? Nós temos belas empresas, grandes cabeças aqui, e vocês do CEPRORIX, do sindicato das empresas do setor, estão trabalhando muito e batendo muito na tecla de que nós precisamos mudar a legislação. Sem falar das outras coisas que vocês fazem, por exemplo, qualificar a mão de obra, porque infelizmente tem muita vaga e não tem mão de obra qualificada para o setor. O primeiro passo é a gente tentar unificar forças, né? Então, sozinhos, ninguém faz nada. Então, a gente tem dado passos com outras entidades, Sucesso, Internet Sul, por exemplo, a CESPRO, para que todos nós consigamos juntos lutar para essa diminuição de carga na área trabalhista, na área tributária. É bom para todo mundo. E a gente já teve sinais na última entrevista que nós concedemos junto contigo, nós falamos, olha, determinados segmentos automotivos já deram sinais de que quando você diminui a carga, você consegue ter um resultado econômico e financeiro melhor. Então, nesse evento, ficou muito latente, é que a gente tem condição de competir sim no mundo. Vieram muitas empresas e muitos visitantes de fora, França, Paraguai, Bulgária, Alemanha, do norte do Brasil, eu estava falando com empresários de Belém do Pará. Veio gente, né? Gente de Belém do Pará, né? E todos eles interessados em fazer negócio. Para se fazer negócio, é só precisa deixar os gargalos mais leves. Bom te ver. Donald Reis, diretor do CEPRORIX. Parabéns a vocês pelo trabalho, viu? Parabéns para ti, Diego. Obrigado. Alô. Renato Turque Faria, ex-presidente do CEPRORIX, também encontrando seus pares, né, seus parceiros de TI, né, ao final desse grande evento BITS, que aliás foi bom, né, para a primeira edição, as pessoas realmente elogiando. Prazer te ver, né? Obrigado, acho excelente vocês estarem aqui cobrindo o evento. Na verdade, o setor de TI do Rio Grande do Sul há tempos vem crescendo muito, já ocupa uma posição de destaque no cenário nacional. E eu acho que faltava um evento dessa envergadura para coroar o setor corporativo de TI aqui do Estado. Nós temos grandes empresas aqui no Estado que atendem as principais empresas nacionais e multinacionais
tanto dentro do Brasil quanto fora, e eu acho que precisava ter um local de referência, né? Todo setor tem o seu evento. A vinda da Beats para o Rio Grande do Sul, para Porto Alegre, e agora com a notícia recente da renovação pelos próximos 10 anos, permanecendo em Porto Alegre, vocês imaginem a pressão das empresas do grande centro de São Paulo e Rio de Janeiro de levar esse evento para lá. E acho que agora o desafio, num primeiro momento, era trazer para cá o evento, e agora é nacionalizar ou até internacionalizar o evento. Não termos apenas as grandes empresas daqui e uma ou outra pontualmente, mas trazermos as multinacionais, trazermos as empresas de outros países, dos vizinhos aqui do Mercosul, para virar uma feira efetivamente internacional e com destaque e apoio das empresas que todos precisamos. Sem dúvida. Esses nós que a gente sabe que existem, enfim, no setor produtivo como um todo, não temos muito o que fazer ainda para ter competitividade, mas em relação à área de TI, tu estás otimista que nós vamos conseguir minorar os danos desses gargalos? Sim, eu acredito que sim, e tem um indicador que eu utilizo muito, que é a vinda das multinacionais de TI para o Brasil. Se a gente pegar nesses últimos 5, 6 anos, as principais empresas globais de serviços de tecnologia da informação se instalaram no Rio Grande do Sul. Algumas inicialmente com uma presença de um escritório comercial, mas a maioria com centros de desenvolvimento de software, prestação de serviços, e algumas vindo mais recentemente até com fabricação de equipamentos. Então acho que isso é uma prova de que a pujança do Estado, que existe um ambiente aqui, porque também uma empresa de tecnologia é um pouco diferente de uma indústria. Muitas vezes uma grande indústria se instala numa região não caracterizada por aquele setor. O setor de serviços, ele existe quando existe um ambiente que contrate aquele serviço. Então, acho que a vinda dessa empresa para cá é a prova disso. E, por outro lado, número cada vez maior de empresas do Rio Grande do Sul vencendo a barreira do Mampituba, como eu costumo dizer, e até mesmo prestando serviço em outros países, também é a prova disso aí. Um abraço, Renato. Obrigado.